Podem sair da direção, Tati e My Alchemy. My Alchemy? Amiga, posso contar a história do My Alchemy? Gente, é o seguinte, My Alchemy acontece o seguinte. Nós estávamos numa oficina lá da faculdade. Aí, isso, bate, mata, bota taxista. Aí, o professor veio e falou que queria um e-mail de todo mundo, né? Aí eu e Tati, que é a que tá no volante, já falou bem assim. Amiga, eu tô até imaginando os e-mails que vai aparecer aqui, porque aparece aqueles... Fulana Tchutchuquinha, 22K, aí isso aqui não puxa, que Maiara do nosso lado, My Alchemy. Aí nós puxou depois, né, pensando e tal, falou, gente, de onde que vem My Alchemy? Porque Tati falou que ela não tinha Alchemy no nome. Maiara dos Santos Cordeiro de Jesus. Nada a ver com nada. Aí puxou o My Alchemy. Da avó, diz que é da avó, nome artístico, tudo bom. Fazer o quê? Gente, mas enfim, esse é o primeiro vlog do canal, eu acho. Eu nunca tinha gravado nenhum vlog no canal. E é pra cumprir o desafio Melios, que eles deram instrução de que a gente tivesse que gravar um vlog e mostrar os pontos turísticos da nossa cidade. Porém, eu não sei onde nem tem ponto turístico aqui em Montes Claros, que é a minha cidade. Não é a minha cidade natal, mas a cidade onde eu moro para estudar, onde é a cidade que eu tô atualmente. Então eu resolvi ir no centro da cidade mesmo, mostrar os pontos, assim, todas as baixarias bagaceiras, que lá é cachorrada de gente, é gente em cima de gente, é carro passando em cima de gente, é bagaceira. Então a gente vai lá para estar mostrando. Aqui tem uns quantos mil habitantes, amiga? Será? Você que é daqui? Puxou o IBGE aqui, ó, 430 mil. São uns 430 mil. Vem sentado. O meio do vlog não deixou a mim gravar. Gente, são uns 430 mil habitantes, segundo a minha... 450 mil habitantes, segundo aqui a nossa secretária do IBGE de Montes Claros. É uma cidade que eu acho que de 400 mil habitantes deve ser uns 250 de universitário. É uma cidade, tipo, muito universitária, tanto quando tem feriado, essas paradas assim, fica, tipo, vazio. Basicamente é isso, gente. Agora a gente tá indo aqui entregar uns currículos, tudo pau, das meninas, e a gente vai mostrando aqui, ó. Não tem foto pra estar tá mostrando, tudo bom. Então é isso. Ai, meu Deus. Gente, antes da gente começar o nosso tour em Mock Hill, Mock City, a gente decidiu dar uma parada aqui em uma das lanchonetes mais... Acho que todo mundo já veio aqui, né? Todo mundo. Tem várias delas. É bem fim de rolê. Tipo assim, você sai de um rolê, sempre tá aqui aberto, tá aberta, acho que é 24 horas. Tem espalhada, acho que levou umas três aqui no centro. É Comilão, eu não vou dizer aqui, eu acho. É. E a gente, antes de mais nada, resolveu parar aqui pra tomar uma coquinha. Gente, a gente tá... Amiga, falar nisso, eu tenho até medo de ficar com esse telefone na mão. A gente vloga aqui, mas a gente vloga com medo. Por quê? Porque o perigo de alguém voar na sua mão e catar seu telefone é dor tempo, viu? Gente, a gente tá aqui na frente agora da catedral, que é
É um ponto super turístico aqui de Montes Claros, eu acho. Eu acho que é um ponto turístico, porque essa igreja é incrível. Ela é linda, eu vou mostrar pra vocês, peraí. Olha, gente. Pode entrar lá dentro? Então, gente, a gente vai tentar entrar lá dentro, porque tem aquela questão das vidraças e tal, e que a gente quer ver. Vamos ver se dá pra entrar. Mas é muito maravilhoso aqui. Quando eu morava aqui, eu achava lindo. A gente vai tentar entrar, não sei se posso ficar falando, porque vai ter alguém rezando, enfim. Primeiro tem um lustre maravilhoso na entrada. Gente, é lindo. Gente, vocês viram? É maravilhoso! Eu sou apaixonada nessas vidraças, nessas coisas antigas. É bem histórico, só que eles reformaram aqui, né? Como vocês viram. Tem outra igreja também que eu confundia com a... Porque é outro ponto turístico também, né, amiga? Que é a Praça da Matriz. Gente, olha pra você ver como é que de longe fica maravilhoso. Tem aquelas torrezona top e tem 1 bilhão de pombo. Que a gente, inclusive, eu gosto tanto de sair querendo chutar. Sim, eu sei que não vou acertar eles, é só pra, sei lá, a tentação de menino mesmo. Aquelas crianças. Tem a outra praça, a Praça da Matriz, só que não é tão turística quanto aqui. A igreja, a mais bonita mesmo, é a catedral. A matriz foi reformada, né, amiga? Bem reformada. Verdade. Tinha umas coisas no teto bem bonitas e eles reformaram, tiraram. Mas enfim, ainda tem sua essência, muito bonito. Agora a gente vai adentrar aqui ao centro propriamente dito, que inferno, sinceramente, gente, é o próprio inferno. Não tem condição esse lugar. Aqui é gente em cima de cachorro, cachorro em cima de gente, cachorrada atrás de cachorrada. Peraí. Caminhão em cima do carro. Gente, a gente tá indo aqui agora, a gente tá indo num shopping popular, que é o Point da cidade, amor, onde que todo mundo compra as coisas originais, porém, só que note. Maravilhoso. Gente, acho que a gente chegou aqui no shopping popular e eu vou mostrar um pouco pra vocês. Olha como é que fica as ruas. Eu tenho 1 bilhão de pessoas. Gente, tudo quanto é coisa tem aqui. A gente tá entrando aqui, gente, agora. Vai subir, amiga? Vamos subir. Gente, é tipo um lugar que tem várias, tipo, lojinhas. É, várias lojinhas. Tipo, e vende tudo. Eu tenho medo até daqui ter tráfico de órgãos, porque... Inclusive, amiga, se não tiver se tiver faltando um rim, um coração, amor, com certeza você acha aqui. Com certeza. Porque tem várias coisas, gente, ó. Tem de tudo, gente. É tipo aquelas lojas, aqueles negocinhos de camelô mesmo, só que de forma organizada. Onde exatamente as pessoas se organizam e vende 1 milhão. É organizado de forma espiral, são 4 andares. E vende de tudo mesmo. Gente, aqui eu subi no último andar. Eu acho que é um lugar legal, dá pra vocês entenderem como é que fica, tá vendo? Muito organizadinho. Tipo, cada um tem sua salinha, eu acredito na mesma... É métrica que fala? Na mesma métrica, né? E é muito organizado, gente. Vocês encontram absolutamente de tudo que vocês quiserem aqui, amor. Tudo é pau. Vou ver se eu encontro uma loja de óculos, que eu tava querendo ver um óculos. E se eu acho que vou comprar? Não, porém vou ver. Fazendo esse tour antes de procurar lojinhas de óculos, eu passei aqui na lojinha da minha amiga, linda, maravilhosa, da Oi, amor. Thalita, ela vende. São duas lojinhas e tem umas camisas e tem uns brincos, são super maravilhosos, eles estão numa vibe ainda de Halloween, que eu tô gravando mais ou menos na época do Halloween. Gente, e as camisas são incríveis. São camisas tipo assim. Temáticas, sabe? Tipo, cheias de personalidade. Eu adoro a lojinha. É incrível, tem umas lojas maravilhosas, tem umas camisas maravilhosas. Sem contar os brincos e... O que mais, amiga, que tem? Tem uns brinquinhos, tem uns piercings, uns colazinhos que são maravilhosos. Tudo cheio de personalidade top. É aqui no segundo andar? Segundo piso. É, quem é de Montes Claros vem aqui no segundo piso e dá um alô pra essa coisa maravilhosa. E é isso, gente. Vamos seguir nessa tour.
Gente, agora a gente saiu lá do Shopping Popular, a gente tá indo embora. É, não deu pra mostrar os óculos, porque na verdade que até meio assim, que eu não ia comprar, e aí fica... Volta aqui daqui a pouco. Se eu fosse vendedor, dava um tapa na minha cara. Tudo bom? Tudo bom. Então a gente tá indo agora aqui. E mais tarde eu acho que eu vou mostrar no shopping pra vocês mesmo, shopping center daqui, que é onde eu estudo. E é isso. Ah, gente, outro detalhe que eu esqueci de falar com vocês é que morar aqui no Monfrazia, ao centro, é você chegar em casa com 30 mil panfletos na mão e desses bilhetinhos, desses trem que as pessoas vão jogando em cima de você. E os mototáxis, né, amiga? Que é tipo assim, você dá dois passos, tem mototáxi! O mototáxi falta te pegar e te enfiar em cima da moto e te obrigar a ir com ele pros lugares. Basicamente. É basicamente isso aqui, tudo pau. Mas dá certo no final. Gente, acabei de chegar em casa e esse foi o nosso tour pelo centro. A gente ainda vai. Vou levar vocês no Shopping Popular. No Shopping Popular foi o que a gente acabou de ir. Vou levar vocês ainda no Shopping Center, que é onde que eu estudo. Mas vai ser logo massa. Gente, nossa, meu cabelo tá... Meu senhor. Eu não consigo, gente, ir no centro. Se for pra ir no centro de cabelo solto, eu falto morrer, porque é muito calor. Então tem que ser, tipo, blusinha clara e cabelo preso pra tentar inibir um pouco do calor que faz lá. Faz muito calor, é muita gente e... Oh my God. Gente, como vocês viram, o Shopping Popular é super organizadinho, vende tudo que você precisa. E assim, pra quem opta em comprar coisas físicas mesmo, mas quem opta por comprar coisas na internet, assim como eu, a gente tem o Melios, que é o desafio que eu tô participando, que é incrível. O Melios tem parceria com mais de 1.600 lojas. E dentro dessas lojas você ganha 10%. Por exemplo, você faz uma compra de 100 reais e tem 10% de desconto na compra, 10% daquele valor é voltado pra você em forma de dinheiro, cash mesmo, na sua conta poupança. Ou na sua conta corrente, enfim. Eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês conferirem o site do Melios e eu acho que vocês vão adorar. É incrível a proposta deles. É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do tour aqui do centro de Mock. É basicamente isso, é muita gente. Monfrazia é muito forte na questão de comércio. É muito difícil, acho que você fala bem, gente, precisa de alguma coisa ir no centro e não encontrar. É bem complicado. Eu já saí de casa, tô aqui no ponto esperando minha carona pra ir pra faculdade. Pra me mostrar pra vocês o Shopping Center, que minha faculdade fica lá. Eu moro aqui, gente, ó. Pera, cadê? Não tem esse prédio. Cadê? Esse prédio aqui, ó. Eu moro aqui. Fico numa avenida muito movimentada à noite, que tem uns barzinhos maravilhosos. Quem não é de Monfrazia e for vir aqui, pode vir conferir o mapa, tem um japa também aqui na avenida, tem açaí, eu moro em cima do açaí, inclusive. E é isso, agora o próximo passo é mostrar o Shopping Center pra vocês. Gente, acabamos de chegar aqui na facul. Cadê essa piloto de fuga, meu Deus? Pera aí, que eu tenho que apresentar nossa pessoa. Dá oi, amiga. O quê? Tá doido. Ela não tá dando oi, tudo pau. Aqui, eu não sei se vai dar pra mostrar pra vocês, tem um parquinho ali. Que é tipo, um parquinho típico da cidade, inclusive quem mora em Monfrazia vai saber como é que é a chamada deles, né? Vai lá! É nesse aqui, um aviãozinho que fica voando sobre a casa da gente. Aí no caso o povo fica bem assim, ei, aqui em cima, é psiu, aqui em cima. É um avião, gente. Ali, ó, o parquinho. Tá vendo? O shopping lota e é incrível. E a gente tá entrando agora no Shopping Popular, tudo pau. Que é... Shopping Popular não, Shopping Center, desculpa, que a gente foi mais cedo. E que é onde eu estudo. Eu vou mostrar pra vocês a praça de alimentação. E se eu for comer alguma coisa. E depois da faculdade, eu acho, não sei. Estamos aqui na praça de alimentação, tudo pau! Da faculdade, eu tô com meus coleguinhas. Da oi, gente! Todas as bruxas que são é. Minha família noturna, tudo pau, que às vezes é diurna e que às vezes é o dia inteiro. Eu falei que eu ia filmar lá na faculdade, mas não deu, porque. Não dava pra filmar. Filmei. Aí a gente tá aqui tomando um chope, né, amiga? Meu Deus! E vamos. Tá na hora do intervalo aqui. Aí a gente vai terminar de tomar nosso chope e voltar pra aula. Gente, minha faculdade é bem aqui. Tá vendo esse negocinho azul? Peraí. Tá vendo esse negócio azul aqui, ó? É bem aqui. Pra você ver o que eu passo. Todo dia eu passo aqui na frente com esse cheiro de batata, cheiro de sanduíche, cheiro shopping, de pizza, cheiro de chope, porque chope tem cheiro e não posso comer. Chego em casa como pão com ovo.
Essa é a realidade, meninos. Tudo bom? Gente, então é isso. Eu acabei de chegar em casa. Ai! Meu Deus, socorro. O livro. Eu espero que vocês tenham gostado desse meu dia, desse desafio que a Amélios me propôs. De mostrar os pontos turísticos da minha cidade. Eu tentei mostrar dentro do que eu podia, dentro do que minha rotina permitia. Tem outros lugares, obviamente, Montes Claros é uma cidade rica culturalmente. Mas dentro da minha rotina eu pude mostrar isso pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem gostado, avalie muito o vídeo com gostei, gente, muito. Porque assim, mesmo sendo simples, mas foi desafiador pra mim, muito desafiador. Eu adorei fazer esse tipo de vídeo, vou fazer mais vezes aqui no canal. E é isso, gente, se vocês tiverem gostado, avalie o vídeo como gostei muito. Se inscreva no canal se vocês não forem inscritos. Eu vou deixar o link aqui do Desafio Amélios pra vocês votarem em mim, que eu tô participando, né? Tudo isso tá acontecendo em prol disso. E vocês também podem compartilhar com outras pessoas, pras pessoas votarem em mim. Inclusive, se vocês votarem em mim, assim como eu falei no outro vídeo, vocês vão estar concorrendo a um iPhone. Um iPhone X, mores. Então assim, além de me ajudar, vocês vão estar se auto-ajudando. Então é isso, gente. Um beijo e tchau.